Aqui percebe-se a importância de mergulhar em dupla, onde os peixes se tocou, ainda por cima com companhia, e o fundo era fundo. Neste dia ainda por cima tinha os ouvidos congestionados, então dá para ouvir o barulho dos meus ouvidos a chiar enquanto eu deixo. Caiu bem,
E o que eu vou fazer é vou pô-lo no frigorífico e em princípio vai maturar durante 7 dias. Para fazer isso, é só secá-lo bem e mantê-lo bem seco. Para isso utilizo papel. O ideal era ter feito com o peixe inteiro, mas é demasiado só para mim. Então, pronto, fiz só metade. Todos os dias convém trocar o papel, às vezes mais que uma vez por dia, mas principalmente no início. No início é quando o peixe deita mais líquido. E nessa altura temos que fazer o quê? É impedir que o líquido estrague o sabor do peixe. Desde que o peixe se mantenha seco, no frigorífico vai se manter bom e vai ganhar sabores. E vamos experimentar. Caldo de peixe, com as espinhas todas, cabeças, louro, especiarias, etc. Espinafres que também foram apanhados no spot de mergulho. As asas e as cabeças dos peixes para grelhar, vai dar para uma refeição. Estes filetes todos de lírio para congelar. Peixe para o jantar. Filetes de veja também para congelar. E aqui no frigorífico já temos aqui o lírio a maturar e vamos lá ver como é que sai. Já fiz com robalo, correu bem. Vamos experimentar com lírio. E ainda sobrou aqui estes bocadinhos de peixe para fazer com sashimi. Lírio, uma semana de maturação. Molinho. Vamos abri-lo e fazer um ceviche aqui ao pé da praia. Este lírio aqui foi maturado 6 dias e este é fresco. Agora vamos testar o sabor. Tu primeiro. Primeiro este. Podes o que quiseres. Agora prova o outro. Acho que prefiro este. Preferes qual? Este. Este aqui é o maturado. Mas porquê? Não sei, tem um sabor diferente. Agora vocês vão achar que tu me mandaste dizer isto. Não. Houve um problema, não vieram os talheres, mas vamos lá provar. Ceviche de manga. Muito bom.